Eu tô aqui pensando, meu diretor Jairo. Estou com um texto para ler. Na verdade é uma poesia. Eu gosto desses. Você tem uma trilhazinha, Gabigol, para você colocar aí um negocinho, mas. Um negócio diferente aí. Se eu tivesse lá no teclado, eu faria, hein, Gabigol? Não há de ser nada, pois sei que a madrugada acaba quando a lua se põe. O abraço de um vampiro é o sorriso de um amigo e mais nada. Não há de ser nada, pois sei que a madrugada acaba quando a lua se põe. A estrela que eu escolhi não cumpriu o que eu pedi e hoje não a encontrei. Pois caiu no mar e se apagou. Se souber nadar, faça-me o favor. O milagre que esperei nunca me aconteceu. Quem sabe só você para trazer o que já é meu. Brilha onde estiver. Faz da lágrima o sangue que nos deixa de pé. Brilha onde estiver. É a poesia de O Teatro Mágico. Com essa poesia, brilha onde estiver. Eu quero aqui, não sei se é uma saudação, uma despedida. Eu perguntei há pouco ali, Vivian. Vivian, você tem algum ao vivo hoje aqui ainda comigo? Você falou, não, na verdade, você não tem um ao vivo comigo hoje e parece que não terá segunda, nem terça, nem quarta. Você está indo embora, né, Vivian? Estou, Nico. Eu estou indo para uma nova etapa profissional e eu queria aproveitar, né, o espaço para agradecer. Esse tempo de casa foram quase 3 anos, né, trabalhando aqui na TV Leste. Eu aprendi muito, sou muito, muito, muito grata a toda a equipe, Rodrigo Alberto, Júnior Albuquerque, você, que sempre é um queridíssimo. Pessoal, o que ele é aqui, ele é também nos bastidores. Ele é uma pessoa incrível, maravilhosa. Gostaria mesmo de agradecer aos cinegrafistas também, que sempre estiveram com a gente nas reportagens. Quem é o melhor cinegrafista com quem você já trabalhou? Não posso citar nomes. Vai arrumar confusão. Para com isso. E eu queria mesmo agradecer a oportunidade e dizer que talvez a gente se esbarra por aqui, viu, Nico? Tá certo. A Vivian Dias, que é repórter aqui na casa, como ela mesma narrou, né? Chegou com as dificuldades naturais que toda pessoa que inicia tem, né? Eu tive as minhas. Algumas ainda continuam tendo dificuldade, né? De desafio de fazer o jornalismo ao vivo, né? Sim. Numa emissora tão pesada como a TV Leste, com esse know-how de audiência. E a Vivian foi crescendo, marcando território. Caiu no gosto da nossa audiência. Eu sei que o nosso público vai sentir muito sua falta. Eu, enquanto comunicador, também vou sentir a sua falta aqui nas entradas ao vivo. Mas, como eu disse na poesia do Teatro Mágico, brilha onde estiver. Se a gente encontrar amanhã ou depois, maravilha. O mais bonito você fez, que é deixar o portão da TV Leste aberto. Um bom amigo, Vivian, nunca fala para você voltar. Porque se você está saindo, subentende que você está saindo num projeto que você entendeu que era importante para sua vida profissional. Então, um bom amigo como eu tem que torcer para você se dar muito bem. Mas, se lá na frente a avaliação desse novo projeto não for aquilo que você imaginava ou que as partes imaginavam, volte, diga para o Rodrigo Alberto, nosso presidente, para o Albuquerque Júnior, diretor, fala, quero voltar. E você certamente será muito bem-vinda, mas todo o sucesso do mundo para você. Obrigada, receba um abraço da equipe aqui, do Balanço Geral. Põe eu palmas para a Vivi aí, Gabigol. De vocês. Põe palmas aí, Gabigol. Gabigol é sem sal, né? Não pôs palmas, não pôs música. Por isso que você não chorou. Eu queria fazer não, a Vivi chorar. Não, viu? Faça isso. É? Eu quase chorei na poesia. Vivi, Deus te abençoe, tá? Obrigada. Muito obrigado por estar com a gente nesse tempo. Sucesso. E já que a Vivi tá saindo, tá chegando aqui uma figura. Ivan Duarte. Olha que moço bonito, Lamonier. Hã? Uai, eu não entendo o Júnior Albuquerque. Ele fala, ele tira a índiazinha aqui do ar e trouxe o rapaz, vou trazer um moço, você vai ver, o moço é bonito. Aí eu falei, quê? Falei, a primeira coisa que ele falou, primeira característica sua, Ivan, que ele falou, o menino é bonito, Nico. Falei, mas é bom profissional? Ele falou, é bom repórter. Então, se você é bonito, é bom repórter, seja bem-vindo ao Balanço Geral, seja bem-vindo à TV Leste. Irmão querido, a gente conversou pouco, mas o que eu posso desejar pra você é todo o sucesso que a TV Leste possa te proporcionar. Conte comigo, seja bem-vindo, meu irmão. Boa tarde para você. Muito obrigado, Nico. Boa tarde para você também.
Eu fico assim muito feliz, honrado, tão jovem receber palavras tão carinhosas de um comunicador assim super reconhecido, de excepcional qualidade como você, viu, amigo? Muito obrigado mesmo. Eu chego com o compromisso, a responsabilidade de dar continuidade a esse jornalismo sério que você já contribui muito, sério e imparcial, da TV Leste, que é pioneira aqui no, né, no leste do estado e também no Nordeste. Você falou do Júnior Albuquerque, tenho que agradecer muito a ele pela confiança, pelo carinho e por me abrir as portas da TV Leste. Eu tenho certeza que aqui, juntos, nós vamos trilhar uma caminhada que será muito boa para a TV e também para a nossa audiência, que merece muito respeito, um jornalismo cada vez mais sério, eficiente, que é o nosso objetivo. Ivan Duarte, palmas para ele, hein? Seja bem-vindo, meu irmão. Pode ficar tranquilo, porque quando errar no ao vivo aqui, a gente, no Balanço Geral, tem a propriedade de tentar transformar esses pequenos equívocos em ajuste. A gente vai ajustando aqui a sua fala com a minha. No final das contas, a nossa audiência ganha aí um grande profissional. Que Deus te abençoe e te prospere. Seja bem-vindo à nossa pátria, Governador Valadares. Ivan, até segunda, se Deus quiser. Falando nisso, eu despedi do Ivan, eu dei tchau só até segunda, né? Davi, eu despedi mesmo. Ah, vai com Deus, né? Ah, não tá aqui mesmo? Não, tô brincando, tá aqui ainda. Mas também nós somos... Não, antes do intervalo, Jairão. Tem mais uma que tá saindo também. Vem aqui, não. Essa não estava no script. Dá a volta lá. Eu sei que você tá sem microfone, mas eu não posso deixar de cumprimentar Maria Tereza, que te dá um abraço. Ela não aparece no vídeo, mas ela nos faz aparecer no vídeo. A Tereza mexe com... Olha para lá, Tereza. Gestão de... Como fala? Gestão de mídias sociais. Ela é gestão de mídias sociais. Aí, ela, vocês lembram dela que ela gravou aquela vez aquele negócio? Divulga o meu trabalho. Ela que falava assim... Nico, vamos gravar um Reels, um Stories. Ô, Tereza, que Deus te abençoe nessa nova jornada, tá? Te prospere. Como eu disse à Vívia, a casa tá de portas abertas. Eu falo isso em nome da equipe e da direção da TV Leste. Eu sou muito grata a Deus e por toda a equipe, né, da TV Leste, por ter me recebido de braços abertos, né, que foi uma empresa que me fez crescer como pessoa e como profissional. E agora eu estou encerrando esse ciclo para abrir novos ares, né? Tá ótimo, mas você não deixa de voltar aqui e trazer queijo fabricado na roça do seu pai para nós, não, tá? Tá bom. Que Deus te abençoe. A gente fica emocionado aqui, o um BG de despedida, oh my God!